E aí galera do YouTube, bacana pessoal, bem-vindos ao canal Minha Oficina Minha Vida, da VTEC. Pessoal, vídeo novo aí pro canal. Lembrando que a nossa oficina é localizada no bairro Industrial, em Contagem, em Minas Gerais, próximo da Avenida Tiradentes, próximo da Praça dos Trabalhadores, beleza? Muito fácil de chegar. Então, vou apresentar para vocês aí os veículos de hoje. É um Peugeot 106, que não está funcionando, não dá partida, a gente vai olhar ainda. E aqui um Palio, 2012-2013, que será avaliado também, 53 mil quilômetros registrados em odômetro, barulho na suspensão, eu dei uma volta com ele e quando passa em um obstáculo ele dá um rangido, então vou erguer ele aqui no elevador, vou verificar se tem folgas aí, e em qual componente da suspensão aí que ele está com folga permitindo aí que faça esse barulho enjoado. E o cliente também reclamou aí de oscilações na marcha lenta. Vou verificar também aí via scanner, vai ver se tem algum erro aí no sistema de injeção eletrônica, e com o osciloscópio vou verificar também a parte de ignição, verificar se tem algum problema aí, na ignição do veículo, que é a alimentação. Então eu já vou erguer o veículo aqui. A primeira coisa que eu vou verificar é a parte da suspensão, tá? Mostro para vocês aí. Bom pessoal, então aqui com o veículo erguido, eu já pude avaliar aí a suspensão aí com minhas ferramentas, aqui é o martelo de borracha. Aí você vai batendo aí, ver se encontra alguma folga. Tudo aqui que eu verifiquei tá legal. Com a alavanca da Raven, essa alavanca aqui é um espetáculo, pessoal. Com a mão aqui fica complicado, mas aqui eu consigo ver se existe folga em todos os elementos aí da suspensão. Aqui o braço oscilante, nada tá com folga, tá? Já avaliei tudo, inclusive aqui o coxinho da transmissão. O único problema que eu vi aqui é a bieleta. A bieleta está bastante folgada, embora o veículo esteja erguido aqui, a suspensão estica um pouco, ela não deveria ter essa folga toda não, tá? Elas já estão condenadas, mas eu vou tirar elas, o teste que eu faço é o seguinte: eu retiro as bieletas dos dois lados e dou uma volta com o veículo, vou ver aí se aquele barulho chato vai parar, tá? Parou, aí pode ter certeza que são as bieletas mesmo. Aí tem que trocar, sempre usar o original, de preferência com o FAP, para ter uma durabilidade melhor. Aqui a coifa tá ruim também. Passa a situação aí pro cliente, se ele quiser trocar, E vou tirar as bieletas aqui também, beleza? Provavelmente vai resolver o problema da suspensão aí. Bom, aqui as bieletas, então, vou realizar a troca, com a FAP originais, comprei na concessionária. Por incrível que pareça, eu não consegui encontrar a coifa da transmissão lá da Tulipa. Não encontro ela nem na concessionária, nem em autopeças, porque ela é diferente. E a Axios, a Cofap, outras marcas não fabricam essa coifa, então ela é muito difícil de encontrar. E é caro pra caramba, ela custa R$74 na concessionária. Então tô conversando com o cliente aí e vamos ver o que vai ser decidido. E mesmo assim, ela sob encomenda, não tem ela pronta entrega. É R$74, mas ainda tem que aguardar e ela chega amanhã. Então vamos ver aí se o cliente está com a disponibilidade aí, porque parece que ele vai precisar do carro hoje ainda. Então já vou adiantar aqui e trocar as bieletas. Realizando um torque nas rodas, nos parafusos das rodas, para não corrermos o risco de danificar a rosca do parafuso ou a rosca do tambor. Então, de forma cruzada, realizado aí o torque,
os 8 parafusos das duas rodas. Bom, agora eu vou fazer então aqui o rastreamento da injeção eletrônica, uma vez que o cliente está reclamando que o veículo dá uma pequena oscilada, principalmente quando ele vai trocar de velocidade, né, da primeira marcha para a segunda. E pelo teste que eu fiz e o que eu verifiquei junto com o cliente, né, ele dirigindo, ele me mostrou a situação, isso é normal. O problema que está aqui, aparentemente, é uma característica da própria injeção do veículo, acelerador eletrônico e corpo de borboletas. O que acontece? Quando ele pisa na embreagem, que o veículo está de primeira, ele pisa na embreagem para poder trocar de velocidade, o ponteiro dá uma estabilizada em 2000 RPM, depois desce. Tipo, ele corrigindo uma situação, né, de alimentação dos bicos. Então ele dá uma corrigida através dos sensores que informam para a central, e a central processa esses dados e envia, né, novos sinais para os atuadores, principalmente para os bicos injetores. Então, assim, pelo que eu rodei no veículo, esse sintoma é normal. Mas bom, então voltando aqui à injeção eletrônica, vamos fazer o teste de falhas. Tentar focar. Beleza. Já está ligado. 0 erros. Então, o cliente disse que o veículo já foi para uma outra oficina onde foi trocado a correia dentada e também foi feita a limpeza no corpo de borboletas. Então agora eu vou fazer um teste contínuo. Vou desligar aqui o scanner porque eu não gosto de dar partida com o scanner ligado. Então aqui eu ligo ele novamente. Eu gostaria de confirmar aqui a informação de sonda lambda. Tá? É um parâmetro muito importante para ser avaliado. Bom, então a rotação tá ok. Temperatura do líquido de arrefecimento, o eletroventilador acabou de armar, né, na linha Fiat, 97 graus. Temperatura do ar, ok. O MAP está perfeito. Tempo de injeção, tá legal. Sonda lambda trabalhando normalmente. Bom, não temos o que fazer aí em termos de manutenção na parte da injeção eletrônica. É uma própria característica do veículo mesmo, tá? Porque o cliente ele tinha um up, tá? E a resposta dele é um pouco diferente, tanto que o cliente reclamou um pouco do desempenho do veículo. Mas esse motor 1.4, né, eu rodei com ele e não percebi nenhum problema. Então não temos o que fazer aqui em termos de manutenção. Bom pessoal, então aqui é a forma de onda, né, o sinal elétrico do secundário do cabo da primeira vela de ignição. Então fazendo um diagnóstico aqui da ignição do veículo, para saber se tem algo relacionado aí com o erro que o cliente nos informou, mas podemos verificar que o tempo de carga, né, o disparo, a tensão de disparo e o tempo de centelhamento estão perfeitos. Todos os 4 cilindros estão assim, então podemos concluir aí que o sistema de ignição, que constitui velas, bobinas e cabo de velas, está perfeito. Além dos sinais elétricos enviados, né, pela central, os pulsos elétricos. Então podemos concluir, galera, que está 100%, né, o veículo não vibra, o veículo não trepida. Então esse problema, né, vamos dizer assim, entre aspas, que o cliente informou, é algo relacionado aí com o costume mesmo com o veículo.
O cliente, né, como eu informei, ele tinha um outro, aí trocou pelo Palio e sentiu essa diferença. O veículo está perfeito, podemos desligar ele aqui. Não tem muito o que ficar procurando aí em termos de defeito não. O veículo está ok, já vou informar para o cliente, tudo testado, tudo certinho. E então é só o cliente rodar aí sem preocupar, sem esquentar a cabeça, beleza? Então pessoal, esse vídeo aqui já está finalizado, né? A manutenção. Já vou informar para o cliente que o veículo está pronto, o veículo está ok. A gente não vai ficar inventando esse serviço para trocar peça à toa, né? Que a gente trabalha com honestidade e sinceridade, trocamos o que é de fato necessário. Por isso que eu realizo os testes aí, né, utilizando o scanner, o osciloscópio para concluir que está tudo certinho. Se tiver algum defeito, eu informaria para o cliente. Beleza, pessoal? Então, muito obrigado por assistir mais esse vídeo. Já vou preparar o vídeo aí do outro Palio lá, 1.4 também. Esse vai ser uma manutenção grande e já convido vocês aí para participar, né, e assistir comigo aí. Beleza? Então a gente vai fazer a manutenção juntos aí também do outro Palio. Beleza, pessoal? Então, muito obrigado e até o próximo vídeo.